Salve, salve, rapaziada! Meu nome é 3XTK. Seja bem-vindo a mais um vídeo meu. Evolução do rapper Tupac Shakur. Se você gosta da qualidade do vídeo aqui que tem no canal do Tupac, já deixa seu like, se inscreve no canal, ativa as notificações para sempre ficar por dentro de todos os vídeos do Tupac que eu lançar aqui no canal. Bora pro vídeo. Tupac era presença. Não só como postura, mas com estilo também. Se você não viu os vídeos do estilo do Tupac, mano, eu vou deixar aqui em cima pra vocês um link no card. Como usar bandana estilo Tupac, mano, tem vários estilos aí que o cara tem presença, vocês estão ligados. Mas quando o cara era mais novo, ele não tinha isso tudo de presença, não. O bicho não era tão bonitão assim, não. O bicho era meio que judiado. Judiado. Ele não tinha toda essa marra e estilo que ele tinha, não. Olha essa fotinha aqui. Olha o sorriso do homem. Agora olha essa outra fotinha. Isso aqui deve ter um aninho de idade. O bichinho não sabia nem o que ele tava fazendo. Só tava vivendo. Só vivendo. Agora evoluindo um pouco mais, mano. Tem outra fotinha dele. Ele tá essa aqui, ó. Tá sem o centroavante. Não tava numa das melhores fases. E ainda caiu os dentes. E ainda tudo na frente. Agora evoluindo um pouco mais. Aqui nessa fotinha ele já tinha uns 5, 6 aninhos de idade. Tupac, mano, nessa fotinha aqui. Eu acredito que ele tinha uns 8 aninhos já. Já tava, ó, já tava grande. Tupac agora já tá crescendo. O homem já tá, ó, começando a ser, né? O cara que não conhece. Tupac, ó. Nessa fotinha aqui, o homem já tava ligeiro. Já tava ligeiro, a grossura dos braços. E ele é o estrondo, a perda do Tupac, quando ele tinha 13 anos. Evoluindo mais um pouco, passa um ano, o homem já tá até fazendo propaganda pra Adidas. Nossa. Já tá lá logo perto da Adidas. Aqui, ó. Que nem tá nessa fotinha. Já tá com a Marcona e a Adidas já do lado. Já. Agora Tupac evoluindo mais um pouco, mano. Passando 2 anos. Aí ele é Jaden Pinkett, mano, na escola. Sim. Jaden Pinkett. A mulher do Will Smith. Aquele que fez o maluco no pedaço. O Will Smith, eu tenho certeza que vocês sabem quem que é. Tupac conhecia ela na época de escola. Eles dançavam junto, mano. Tem uns vídeos aí, mãe, engraçados. Os dois juntos, os dois conheceu ali na época da adolescência. O Tupac fazia balé na época, mano. Então conheceu ela, ele se tornou um dos melhores amigos. Olha a Jaden Smith, tipo, judiada mulher, hein? E essa foto aqui? Parece que o Tupac foi preso. Mas não foi, não, mano. Essa foto aqui é a foto do álbum da escola. Pô, o álbum da escola é mó. Parece aquelas fotos de identidade, né? Isso aqui fica serão, não. Agora evoluindo mais um pouco, mano. O Thug Life, o Vida Bandida. Agora ele já lançou um corte diferente. Cortinho daquele jeito, bacana. Se passa, eu pegar minha bike, dá pra andar tranquilamente no cabelo do Pac. Ah, tem ali uma trilha. Tem até uma trilha ali, ó. Uma trilha. Essa fotinha aqui, ele tinha 18 anos. É, mano, melhorou. Agora tá melhorando. Porque quando ele era mais novo, o homem era judiado, né? Nossa, agora já tem foto melhorzinha, mano. Aí, ó, tem essa outra. Tem essa outra aí também. E agora já tem umas fotinhas melhorzinhas. Não, não, não. Retiro o que eu disse. Essa aqui ele já tinha 19 anos, mano. Tem. Aí com 20 anos tem essa foto. Tem essa também. Tem essa aqui também. Com 21, mano, ele já rapou o globo. É o jeito que nós conhecemos. Ele já rapou tudo ali o globo. Com 21, não. Foi com 20. Mas eu vou falar que foi com 21. Aí, ó. Agora tá aparecendo mais um cara que nem conhece. Com 21 aí, ó. Quartinho, rapadinho, rapadinha, limpinha, bem. Tem essa outra aí que ele já tá até com os ourinhos na mão. Já tava, né? Agora ele com 22 já estava moldado pelo cara que nós conhece. Pela vida louca que ele já tem. Tem essa foto aqui, mano, que parece que ele foi agredido. A cara dele tá toda machucada, né? Tem essa outra que já tava com a mulherada. Tá ligado, o homem era bala. A foto aí já tava com o estilo mais evoluído, o estilo do homem. Já tava estilosão, já tava bonitão. Aí, ó, com 22 ele já tava evoluindo nas tatuagens, já tava lançando umas tatu. Evoluindo mais um pouco, com 23 anos, o Tupac já tava treteiro. Do jeito que nós conhece, treteiro, boca grande. Falava o que vinha, aparecer na mídia, já tá até fazendo filme. O cara mandou Michael Jackson. Você vê o nível que o cara já tava. Quem não me segue no Instagram, mano, sabe que eu já postei algumas fotinhas do Tupac, da Janet Jackson, lá no meu Instagram. Se você não me segue, vou deixar aí no link da descrição pra facilitar e você seguir lá, mano. Você vai ver umas fotinhas deles lá. Você vai ver umas fotinhas deles lá na minha playlist. Mano, esse filme é muito bom, recomendo pra você assistir também. Evoluindo um pouco mais, 2, o número 4. Porque aqui nós é gangster, nós não fala 24. Oxi. Tem essa foto aqui, ó, que ele já tava com estilo, já tava com o cara do jeito que ela conhece. Tava estilosão. Nessa foto, tem essa outra, tem várias e várias fotos.
Aí ele já tava com as bandanas, já tava com os piercings, com 25 anos de idade, foi a idade que ele falou, infelizmente faleceu. O cara já tava estourado, mano. Então ele aparecia em tudo quanto é jornal, tudo quanto é coisa, pelas tretas que ele tinha, foi preso, voltou, ficou bastante famosa no álbum dele. Então, rapaziada, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou da evolução do Tupac, mano, de 1 a 25 anos de idade, espero que vocês deixem seu like, se inscreve no canal, já falei isso no começo, só tô aqui recapitulando pra vocês. Todos que ficam no final sempre ganham um brinde, mano, e esse brinde vai ser pra vocês. Vou deixar dois vídeos na tela final do Tupac, o estilo de bandana, e o estilo do rapper Tupac Shakur. Se você ainda não assistiu, corre lá que esse vídeo tá muito bom, tá do jeito que vocês gostam. Valeu, falou e falou, ó, confira a tela final que tem uns vídeos bons. Então é isso, valeu, falou e falou.